Relax. Nossa! Right on the ground. Alada, alada. Alada. Hello. Tomei até a placa. Eu acabei de atropelar eu, cara. Vai que é doido, mano. Não é descida, Rondinho. Vai. Pardal do grau. Esse é doido. Segundinha. Aladinha. Ixi, morreu. Arregaçando, esse é doido. Nossa, como tá dando bom. Deixa eu dar um grau com essa moto lá. Pega lá. Freita o osso, cara, já vou avisando. Tá feio mesmo? O bagulho não segura, mano.